For Honor, vikings, cavaleiros e samurais juntos num combate brutal. Game já disponível. Fala aí, pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um vídeo. E agora eu trago um trailer do Injustice 2, e nele é mostrado um pouco mais da história do game e de como acontece a interação do Batman com o Superman e a linha tênue entre ser um vilão ou um herói. Confere aí o vídeo legendado e comenta sobre suas expectativas para esse jogaço, beleza? Aí fica ligado que em breve eu vou trazer um vídeo com as minhas expectativas para Injustice 2. Até mais, valeu e tchau! In my years fighting crime, I've learned one truth. That every villain is the hero of his own story. You're better than this, Clark. That's the problem with fighting for truth and justice. The battle never ends. When does it stop? When there's no more crime. We are at war with these animals. I won't hurt you unless I have to. Hope isn't enough to save the world. None of us wanted this. You're either with me or against me. We both knew it had come to this. It was only a matter of time. I'll try to make it painless.